Do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Jesus pegou uma criança, colocou-a no meio deles e, abraçando-a, disse: quem acolher em meu nome uma destas crianças é a mim que estará acolhendo, e quem me acolher está acolhendo não a mim, mas aquele que me enviou. Jesus Cristo, minha gente, apresenta uma criança, a acolhe, quando os discípulos estavam muito preocupados com o poder, em saber quem era melhor. E Jesus pede deles e também de todos nós que acolhamos as crianças, saibamos respeitá-las, honrá-las, mas também imitá-las em sua inocência.